Olha isso, desolado. Tá triste, Daniel? Daniel? Nem escuta esse surdo lazarento. Vamos só. O que você quiser, Gessiane. Você vai cozinhar pra mim? Cozinho. Vai. Cozinho. Você cozinha com o meu cozinho? Cozinho. Vou dar mais um mergulhinho agora antes de ir embora. Vamos lá. Ele tá com uma sufrida pra mim. So you know what I'm talking about. Talking about you and I. So you know what I'm talking about. You and I. There are times we have to learn our ways and our habits. Glória. Vou te pegar, bota. Quer deixar de vestir? Quer vir pra minha base? Então tu entra na nave, canta. Cedo, fala baixinho. Toma aí. Fala o nome. Ai, pronto. Bom dia, meu bebê. Dormiu bem? Ai, que lindinha. Dá um beijinho na mamãe. Lindinha. Ela acorda feliz. Ui, dormiu bem. Tá bom, meu amor. Olha, Charlotte. Comendo a minha mamãe. Chai. Charlotte. Olha, olha. Mas antes disso, vamos conhecer a história do André Rodô. Boa noite, Geraldo. Eu estou aqui com o consultor do catálogo, Sidney Oliveira, André. Ele vai contar a sua história. Olá, boa noite, tudo bem? Tudo bom, André. Conta a sua história. Como que você virou consultor Sidney Oliveira? Bom, há um ano e pouco atrás, eu era gerente de um bar. E aí ficava muito tempo, né, de madrugada, à noite, e eu sentia falta de ficar mais com a minha família, né? E aí, vendo muita propaganda do Sidney Oliveira, aí eu falei, ué, isso aqui é suplemento, isso aqui é bom. Conheci, usei, enfim, e tô aqui há um ano já, e bem feliz. O Azeome, acho que pra mim é o que mais sai, né? Um suplemento alimentar com várias vitaminas, e eu tenho todo o feedback bom dos meus clientes. Então eu tô sempre com AZ. No carro eu tenho sempre uma pronta entrega. Enfim, esse é um dos produtos que mais eu vendo. Ô, André, obrigada. É com você, Geraldo. Muito bem. Alegre vai ser, pois pretendo sair com você.
Eu não acabo...